Hoje é o dia aqui da festa na Ferra, aqui na ganaderia Álvaro Amarante. Está a correr bem? Está a correr bem. A gente hoje temos um dia, está bom. Tivemos dois dias aí maus, mas agora ontem e hoje já teve bom. Está bom tempo. Então está muito bom tempo. É meio que a minha andada, sabe? O bom tempo melhora muito. Ajuda muito na festa. Quantas redes vão ser ferradas hoje? Hoje a gente vai ferrar 22 redes. 22 redes, sim. A gente escolheu as maiores para ferrar, para não ferrar muito pequenas. Sim. E vão ferrar 22. Isto vem muita gente aqui à tua festa, sobretudo da Ilha Terceira, verdade? Vem da Ilha Terceira, vem muita gente, vem da Graciosa, vem de... Ou seja, vem dos Açores tu? Vem de Santa Maria, que temos aqui uns grandes amigos meus de Santa Maria, temos do continente, temos da América, pessoas que vieram só proposta a vir aqui à Ferra. Portanto, isto é, digamos, uma Ferra de grande dimensão. Pois. Sim. Este ano, na época taurina, correu bem? Mais ou menos, foi bom, eu dei poucas touradas, mas já é hábito de dar poucas touradas, mas correu bem, foi bom. Sim. Houve aqui uma questão que este ano, que nós estamos 23, não houve a tourada de praça, para o ano que vem vai haver? Este ano não houve a tourada de praça porque não houve entendimento, nem houve coisas, nós sozinhos não podemos fazer a tourada de praça. Sim. Mas... não é por ser nem disto nem daquilo, a gente, se este ano, o ano que vem eles quiserem fazer a tourada, a gente estamos dispostos a fazer a tourada. Sim, quando dizes eles, neste caso estamos a falar na Associação Cultural das Velas, ou Câmara Municipal. Ou Câmara Municipal, ou Associação Cultural das Velas. Das Velas. Sim, este ano não se entenderam? Não se entenderam, não, ninguém procurou a gente, ninguém disse nada para a gente fazer a tourada.
Sim. Então pode ser que para o ano que vem procurem. Se procurarem a gente, estamos aqui dispostos para qualquer coisa. Está bem, sim senhor. Alvarino, muito obrigado e muito sucesso neste dia. Vamos lá ver, até à tarde. Ver vai correr bem, vai correr bem. Nesta ganaderia corre sempre tudo bem. Vamos ver. Ok, obrigado Alvarino. Vamos lá.